Olá, tudo bem, gente? Eu sou Esteban Pascoal. Espero que tudo esteja bem na casa de vocês. E eu vou mostrar um pouquinho deste sax tenor Malerne. Tá escrito Ridgeley aqui, mas ele é feito pela Malerne, tem as características típicas, né? Essa chave aqui, o braço, a aranha, esse reforço. É um sax muito leve. Não tem a mecânica moderna, mas é muito bem resolvido. Isso aqui tá na mão, tá fácil. E ele responde muito rápido, muito fácil, muito leve de tocar. É impressionante.